E aí, suave? Nesse vídeo, o que a gente vai fazer é criar um novo object. Agora, o que a gente vai criar é o ScoreBoard, que é o placar. É o placar aonde vai juntar ali exatamente aquele topo. Hoje, a gente só tem dois nomes. É exatamente para mexer com o posicionamento dos dois nomes, o player 1 e o player 2, e deixar um do ladinho do outro. E, posteriormente, lá no futuro, a gente vai adicionar o score dos players, e aí vai ficar do lado do nome, beleza? E também aquele versus, que a gente coloca amarelinho que tem no nosso layout. Mas por enquanto ele vai só posicionar realmente esses dois textos que a gente tem, beleza? Então bora lá, vamos seguir o rolê aí, ó. Então aqui, ó, a gente vai criar um outro object. Vou clicar com o botão direito, vou dar um new file, e aí eu vou chamar aqui de scoreboard. Opa, scoreboard. Board. Aí, tab index.js, e aqui está nosso scoreboard na felicidade. Vou escrever uma function. Vou dar o nome aqui de score bird, abre fecha parênteses, abre bigode, fecha bigode, return. E aqui vai retornar o JSX, né? JSX dada, desculpa, eu não estou dentro do React. Eu estou dentro do JavaScript puro. Aqui vai retornar o template string, que é o HTML feliz ali. A gente não pode esquecer de dar o export default do nosso rolê e passar aqui o nosso score bird. Legal? Aqui, ó, esse score bird eu vou representar com uma tag chamada header. Acho que faz mais sentido, já que fica ali no topo, né? Na felicidade. Ah, também vou mostrar uma outra coisa legal, ó. Sabe quando a gente escreve o header aqui, ó, e dá um enter? Aí eu vou pegar aqui mais para frente, vou dar outro enter, beleza? E aqui dá outro enter. Era legal que o HTML ficasse com os highlights tudo colorido, fica tudo numa cor só, né, na string. O que a gente pode fazer? A gente pode vir aqui na frente do template string, ó, e adicionar um comentário. Então, asterisco barra, perdão, barra asterisco, o comentário de bloco. E a gente põe só asterisco aqui na felicidade. Tudo isso aqui é um comentário para a gente, ó, que está dentro dessa estrutura. E eu vou escrever aqui, ó, HTML. Repara que agora ele deixou bonitinho, né? Se eu criar outra, colocar atributos aqui, ó, tipo class, fica todo com highlight. É só um comentário. Então, comentários, toda vez que a gente adiciona um comentário, ele é ignorado na hora que o browser começa a ler esse código. Então, não vai atrapalhar em nada, beleza? Mas a parte feliz ali é que já deixa o nosso código mais fácil de ler, a parte que está o HTML misturado dentro do JavaScript. Como que é feito isso? Não é mágica. A gente tem aqui, ó, uma extensão. Então, vou dar um Ctrl Shift X, ou se você quiser, você clica nesse ícone aqui especificamente da extensão, onde que eu estou com o mouse em cima, e você procura aqui por ES6, acho que é HTML, alguma coisa assim. Quer ver, ó? Deixa eu olhar. Ah, vou ter que olhar nas minhas extensões que eu tenho instaladas aqui, ó. Deixa eu apagar esse rolê. Ó, dentro das extensões que eu tenho instalado, eu vou puxar aqui pro lado que o ícone ajuda você a achar. Ó, ES6 String HTML, esse daqui, ó, que você vai procurar aí dentro das extensões. Mas esse daí eu vou deixar o link também na descrição para você, para ficar mais fácil. Só você instalar ele, né? No caso já está instalado, você vai clicar no botão Install. Se eu desinstalar aqui, ó, só para te mostrar, ó, como é que funciona, vai ter esse botãozinho Install, você clica nele e pronto, está instalado na felicidade. Nem precisa aí dar Restart no seu Visual Studio Code. Beleza? É bem tranquilo. E agora eu já vou também arrumar nos outros, né? Deixa eu vir aqui no nosso board game, ó, e já mudar aqui, ó, colocar o comentário. Barra asterisco, asterisco barra. Opa, ele já fez um autocomplete aqui que eu não queria. E eu posso escrever aqui HTML, ó. Fica mais fácil de ler, né? Aí eu posso fazer a mesma coisa nos nossos componentes. A gente tem dois, eu acho que apenas, então vai ser bem rapidinho. Asterisco barra, opa, barra asterisco, asterisco. E aí deixa eu apagar só um aqui, beleza? HTML. Aí, agora sim. O que mais está faltando? Esse player name tem. O que não tem nada é o player score, né? É, o player score não tem nada. Já o player name tem uns valores aqui. Então, asterisco, ou perdão, barra asterisco e asterisco barra. Pronto. E agora a gente põe aqui o HTML. Aí, pelo menos fica com highlight aí, fica um pouquinho mais elegante mesmo. Agora sim. Agora vamos voltar lá no nosso scoreboard. E aqui dentro do scoreboard, eu já vou adicionar a classe aqui, score-board. Beleza? Esse scoreboard aqui vai retornar o valor lá bonitinho. E o que a gente vai fazer, que vai ser um pouquinho diferente de tudo que a gente fez agora, é que esse score, na verdade não, a gente já fez isso, acho que no board, né? No nosso board já. Ah, já aqui, ó, a gente já colocou HTML aqui maroto. Então a gente vai fazer a mesma coisa. Eu vou imprimir aqui os dois players. Então vou, em vez de imprimir no main, hoje em pré-vem aqui no main, né? Eu vou tirar esses dois players, ó. Vou dar um Ctrl X. Por enquanto aqui sem nada. E vou trazer aqui para o nosso scoreboard, ó. E vou dar um Ctrl V. Então ficou player name, aí player 1, player name, player 2, que é onde a gente deixa o conteúdo aqui dinâmico.
Legal? E no lugar aqui no nosso main, para voltar a aparecer, porque hoje se a gente chegar no nosso navegador aqui, ó, não tem nada, né? Ops. Ah, se derrubei sem querer. Deixa eu dar um Ctrl crase aqui dentro do nosso Visual Studio Code. Você pode vir em View, Terminal também, para abrir aqui na felicidade. E eu vou escrever npm run dev. Eu acabei derrubando no momento do commit, no vídeo anterior, e acabei esquecendo de subir. Agora sim, ó. Repara que sumiu, né? O player 1, player 2 ali. Então, o que a gente tem que fazer agora, dar um Ctrl crase aqui para sumir e chamar, em vez de chamar o nosso player 1, player 2, chamar o nosso object, que é o scoreBoard. Então, vou dar um Ctrl crase, abre bigode, fecha bigode, e aqui dentro vou chamar o scoreBoard. Vou dar um Enter, abre bigode, abre parênteses, fecha parênteses, beleza? Agora já foi feito o import de forma automática aqui pelo nosso Visual Studio Code. Vou apagar essa linha 5. Pronto. Voltar ali no navegador e dar um refresh. E nada funciona. Por que não funcionou? Deu algum erro, né? Botão direito, inspecionar elemento. Vou aqui no console. Opa, aqui é o nosso erro. Player name is not defined. Tipo, não foi definido. Então, o que a gente tem que fazer? Aqui dentro do nosso score, a gente esqueceu de fazer o import, ó. Eu vou aqui no final, né? Tem aqui player game, vou no depois do E aqui, no player game, vou dar um Ctrl barra de espaço e dar um Enter, já para realizar o auto import ali na linha 1. Agora acho que vai funcionar, ó. Olha lá, tá funcionando de forma feliz e tranquila, beleza? Então, o nosso object aqui, o scoreboard, é o segundo object que a gente faz, ele vai cuidar da parte de estrutura. Ele já está finalizado. Então, nesse vídeo especificamente, eu não vou mexer aí com a parte visual, exatamente para ficar separado, caso você não queira acompanhar como que é feito o CSS. Então, isso vai ficar para um próximo vídeo, beleza? Aí lá no próximo vídeo vai ter todo o posicionamento, a parte visual. Legal? Lembrando que nesse vídeo e também no anterior vai ter o commit que eu vou fazer agora, né? Cada commit bonitinho lá, o GitHub para você pegar o código para você conseguir seguir a aula de um vídeo do meio. Então, vamos fazer isso agora. Vamos comitar aqui o rolê. Então, vou dar um Ctrl crase, derrubar o servidor de novo, vou dar um git status, aí eu vou dar um git add. Aqui, deixa eu ver se vale a pena só um git add. É um git add, tudo de uma vez, porque a gente criou o componente, né? Aí, se quisesse não fazer tudo de uma vez, para fazer em dois commits, dá para fazer. A gente pode ir até o src, ir na pasta objects, ir na parte de scoreboard e na index aqui, ó, que é a única que a gente tem. E a gente adiciona e já faz um commit, ó, git commit. E a mensagem de commit é que a gente criou um componente apenas visual, mas não usou. Então, a gente pode ir aqui na parte de UI, ó, falar que a gente está atualizando a parte visual, que é uma parte ali de componentização, né? Então, a gente adiciona aqui, mas a gente não está usando ele. Então, a gente criou o componente sem usar. Então, create, o nosso componente, não foi componente, perdão, foi um object, né? Eu errei aí. Scoreboard, object. Então, a gente criou esse object ali na felicidade. E vou dar um Enter, outro Enter, um Ctrl X e é isso, ó. Git status. Já foi. Agora a gente vai comitar avisando que a gente usou esse componente, né? Beleza? Então é isso que eu vou fazer. Por que o card game está sendo alterado? Deixa eu dar um git diff aqui nesse card game. src barra component card game index. O que que a gente fez aqui? Ah, beleza. A gente acabou alterando vários componentes ali, né? A gente foi adicionando o HTML, que a gente adicionou o plugin, né? A extensão ali. Interessante. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou agora comitar só o board game, beleza? Né? O board game não, perdão. Só a main, porque a gente só alterou a main. Aí depois eu comito todos os outros, que é falando dessa alteração que a gente fez. Foi adicionar esse comentário para o HTML, o highlight ficar bonito ali. Do nosso querido e saudoso HTML que está no meio do JavaScript. Então, primeiro eu vou comitar aqui, ó, git add, o nosso main.js. Beleza? Aí é um git commit do que a gente está fazendo. E o que a gente fez aqui foi só usar. Então, a gente adicionou uma nova funcionalidade mesmo, né? Introduce new feature. Features, perdão. Então, a gente introduziu uma nova feature. E o que a gente vai fazer aqui, a gente adicionou o nosso. Cadê o nosso board game? Não, né? O nosso score. O scoreboard. E dentro desse scoreboard, a gente adicionou o scoreboard em main. É isso que a gente fez, adicionou na nossa main. Para aparecer na página, né? Vou dar um Ctrl X. Agora sim, git status na felicidade. Agora a gente pode comitar tudo isso que restou, que todos esses são apenas alteração lá do nosso comentário. Então, git add ponto, git commit. E o que a gente fez foi uma parte só
de alteração de layout de código, não é uma coisa aí de adicionar funcionalidade, coisas do tipo. E tem isso daqui também, aqui é exatamente o primeiro emoji, né? Approve structuring format of the code. Então a gente fez isso, formatou o código, né? Então o que a gente mudou aqui, que a gente add o comentário HTML comment in template string. É, acho que isso já é o suficiente. Adicionou o comentário HTML em template string. Agora sim. Agora a gente pode dar um enter, outro enter, um Ctrl X e agora um git status na felicidade. E um git push aqui para enviar os três commits que a gente acabou de fazer e atualizar o nosso repositório remoto. Então, git push. Agora está atualizando legal. Vamos esperar. Aí atualizou. Vamos dar uma conferida aqui no nosso repositório remoto. Deixa eu dar um Ctrl R. Olha lá. Add. HTML comment in template string. Legal? HTML. HTML foi ótimo, né? HTML. Add HTML comment com 3 M's. Já foi. In template string. Agora sim. Pronto. Bonitinho. Agora podemos dizer que o vídeo está finalizado e de forma feliz com uma gagueira no final. Muito obrigado. Valeu aí pelo vídeo. E bora pro próximo. Valeu mesmo. Abração.